filha da p*** faz bomba. Lá do posto, velho. Aí aê, sim, hein? Aê, tá aê, cara! Aleluia, hein? Cada um tem que cuidar da sua vida, velho. Valeu! Opa! Muito bom, velho. Meu, vai. Vai devagar, meu. Tá no retrovisor, é bem, galera. Rapaziada, hoje eu vim aqui dar uma dica pra vocês de um aplicativo que também tem um site chamado Binomo. É um site de investimento e obviamente tem risco, então pra você poder participar você precisa ter 18 anos. E nele você vai conseguir uma renda extra que tá todo mundo precisando. Nada mais é, rapaziada, do que um gráfico onde você vai analisar ele, se ele vai subir ou vai descer. De acordo com esse gráfico, você consegue dobrar o seu investimento, é muito legal. Nesse vídeo que você tá vendo de fundo, eu coloquei R$200 de que ele iria subir. Eu consegui analisar certinho. Acertei e eu consegui retornar R$366 para minha conta. Isso é um investimento muito bom. E você ainda pode criar uma conta demo para você testar e aprender sem perder nada, sem risco nenhum. Tem uma conta demo, você vai ganhar o dinheiro para você poder fazer o seu investimento sem risco nenhum. Na hora que você tiver fera, você vai lá, coloca, investe para você conseguir fazer o seu retorno. E se você gostou, rapaziada, vou deixar no primeiro link da descrição para você clicar já direto no link, já vai direto para Binomo. Você já consegue baixar o aplicativo ou usar o site. Você vai conseguir já fazer seu cadastro, fechou? Tamo junto, agora sim, bora voltar pro vídeo. Touro. Se liga nessa Porsche saindo de lá.
tá forte pra caralho. Hã? Já conversou com ele? Já. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Opa. Oh, toda vez que ele faz isso... Oh. Caralho, parece um gato, velho. Miau. Japonês. Alho, padre. Caralho. Que nojo. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Cara, essa Porsche, hein? Vamos! Olha já! Olha o Sofá! Para lá, já! O Han é foda. É o Han. Tchau, Magnussen.
oportunidade, né? Porra, Mustang! Pra todo mundo, rapaziada, fique em paz. Ai! Olha esse Lexus. Bomba! Posto, velho! Você tá louco? Nossa senhora, M4 verde! Rapaziada, nesse vídeo a gente vai colocar um vídeo da M4, a Notson Stop branca, saindo de lado aqui nesse mesmo local. E foi um seguidor que mandou pra gente, ele gravou e mandou, então já aproveita e segue ele no Instagram, se liga. Olha isso, mano. Olha, coisa linda, velho. Olha o M do filho da velha da frente. Caralho. Olha isso, mano. Pô, na moral, o Varanda é um dos melhores rolês, velho. Rapaziada, chegou a 1M, a M2 pra mim é a mais bonita aqui no Brasil e a M4 que a gente sabe que é bem forte. Eu vou mostrar em detalhes pra vocês, a gente vai trocar um japa, coisa mais linda aí. Vai gravar em detalhes os carros pra vocês, depois gravar ele saindo. Então curte aí o vídeo que vai valer a pena e obviamente a capa, né, mano? Três carros maravilhosos, velho. Três ícones da BMW. Agora vai lá, finge que você não é um inútil. Ah, é? Eu quero ver você levantar e fazer a mesma coisa agora. Eu levanto e você senta? Taking piss, they flexing vids, don't bust no sticks. Bunch of liars, they ain't on shit. Yeah, we look on foot, heads or whips. The truth must speak, no fibs. Got links for the wall, got tools on the street. So come round, they get whipped. Bow, bow. I had to run one down real quick for giving me lip. Yeah, taking a piss, they flexing vids, don't bust no sticks. Bunch of liars, they ain't on shit. Yeah, we look on foot,
heads or whips, the truth must speak, no fibs. Got links for the wall, got tools on the street, so come round there, get whipped. Told my bro, go get him, hands on my heart, and he up, get wet. If you buck into gang, don't leg it, fuck it. If see you up, my chef it. Hop at the right, bad man, get stretched. B2, do up your throat like Lemsin. If not, you gon' aim your chest, is doing what quick, then slide to the next cliff. Man, really do trap. Gang flight OT with a batch, come home with something like over a rack. Save that man, invest in wipes, dots, spinners, they all go bang. B4's man, it must be my girl, and that's deep. Now his face got whack, girl, and that's deep. Now his face got whack. Não fica com o não. Ele vai jogar de lado aí, bonito.